Alunos do quarto ano da MF Professora Josefa Navarro Lemos visitaram a Câmara Municipal e puderam conhecer de perto toda a estrutura e funcionamento do Poder Legislativo. Os estudantes foram recepcionados pelo presidente enfermeiro Alexandre, que explicou a função do vereador e sua importância para toda a comunidade. O presidente também chamou os alunos para representarem uma sessão ordinária e fazerem suas reivindicações. Em seguida, as crianças fizeram perguntas para o presidente sobre os mais diferentes assuntos. Como você escolheu sua profissão? Um dia eu perdi um certo emprego que eu tinha e aquele dia eu falei, agora eu vou fazer o que eu quero da minha vida. Eu quero ser enfermeiro. Porque eu morei, vocês conhecem Ourinhos assim, próximo ali ao cemitério e tinha duas grandes profissionais ali da área de enfermagem que eram vizinhas. Eu achava o máximo elas andando de branco. E trabalhava na Santa Casa, e eu tinha uma tia que também trabalhava na Santa Casa. Todos puderam percorrer os setores do Poder Legislativo, conhecer os funcionários e saber que a Câmara está sempre de portas abertas para toda a população.